Hoje a rua é minha. Fala aí, rapaziada do canal Charles Bru, Charles aqui novamente pra vocês naquele esquema. Rapaziada, e atendendo aí a pedido de um inscrito que pediu pra mim colocar umas músicas aí pra tocar no Celtinha, né? Ele pediu pra mim colocar funk e rap, beleza? E eu vim aqui pra um lugar, assim, um lugarzinho meio deserto, né? Pra não atrapalhar ninguém, porque é onde eu moro lá é proibido som automotivo. E vou botar pra fritar, galera. Eu vou botar aí no 12 mesmo, vou botar tudo que o som do Celtinha tem. Eu vou colocar aqui, galerinha, ó, esse módulozinho. Deixa eu abrir aqui a parada. Eita! Tirar aqui o longa distância. Essa TS800 eu vou colocar tudinho que ela consegue mandar aqui pra esses 469, pra esse Tweetin e pra esse Pioneer cara preta 308. Galera, olha o tamanho da borracha do moleque. Sério mesmo. Dos Pioneer cara preta, nenhum deles tem uma borracha grande igual a do 308. Não quer dizer que ele seja mais forte que o 311, que os outros, mas a borracha aqui, sem sombra de dúvidas, a maior é do 308, beleza? Eu vou botar pra fritar aqui, galera, bora. Eu vou começar colocando aqui pra vocês, rapaziada, um funkzinho de leve, tranquilo. Vou colocar umas 4 músicas de funk pra vocês aí, só a seleção, só música top, bora. Ah é, galera, mas antes eu não vou correr o risco do Celtinha me deixar na mão aqui no meio desse nada aqui, galera. Como pode observar aqui. E pro Celtinha não me deixar na mão, o que eu fiz? Como você pode observar aí, ó, motorzão Chevrolet já tá ligado, com o alternadorzão ali no 12. E então pode observar aqui, ó, tá pausado. Vou dar um play pra começar a bagaceira. Com esse ciúme aí, não vai ter mais jeito. Com esse ciúme aí, não vai ter mais jeito. Por causa de uma vez a discussão o tempo inteiro. Por causa de uma vez a discussão o tempo inteiro. Opa, dá licença moça, DJ Pernambuco vai sarrando em tu garota. Ela rebola, desenrola, flexiona, tá sacudindo, explodindo tipo bomba. EWM, teu bumbum balança, então joga essa potranca e toma. Então joga essa potranca e toma. Saca com força arma louca, saca com força arma louca, saca com ela cansa de sentar a noite inteira, manda essa ela cansa de sentar a noite inteira, eita caralho. Aí, vai, faz a fila, vem aonde cada vez. Vai, faz a fila e vem uma de cada vez. Deixa lindão por causa do 006. Fiz a fila ali, ó. Vai, faz a fila e vem uma de cada vez. Vai, faz a fila e vem uma de cada vez. Vai, faz a fila e vem fuder. 3 com 6, 16, sei lá. Da outra, vai com suas amigas pra lá, vai pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e vir aqui me dar. Vai com suas amigas pra lá. Cuidado pra elas não te dar perdido e Começou novo duelo, Jerry Smith tá mandando. Começou novo duelo, Nando DK tá mandando. Morena jogando, loirinha jogando, vai. Parabéns novinha, tu ganhou o troféu do ano. Morena jogando, loirinha jogando.
E agora, rapaziada, pra encerrar o vídeo aí, eu vou colocar aqui 2 rap pra vocês, tranquilo? Atendendo aí o pedido da rapaziada. Bora, bora. É nóis. Fica à vontade, acende o narguilé com aquele cheiro de hortelã. E topa esse som desse golfo sapão. Avisa pras doninhas que eu só colo com os verdadeiros. Hoje a rua é minha, liga o som da luz, hoje a rua é minha, é só chegar suave, só pode pagar e eu faço. Aqui tem tudo que eu gosto, tem tudo que preciso. Hoje eu tô longe de Dubai, mas tô dentro do paraíso. Que essa rua aglomerou, essas donas tão indecentes, lata de serva na mão e o sorriso saliente. Mais tarde todo mundo louco, aquele ali como é que tá? Já não sabe se quer ir pra Bagdá ou Badá. Hoje a rua é minha, liga o som da mão, hoje conhece grave. Hoje a rua é minha, é só chegar suave, só pode pagar e eu faço. Aqui tem tudo que eu... Então, rapaziada, esse aí foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, daquele jeito, tudo que vocês sabem fazer. A meta de like pra esse vídeo aí, rapaziada, é apenas 16 likes. Vou colocar um like a mais que o vídeo anterior. E galera, não esqueça aí de assistir o último vídeo, beleza? Que é esse vídeo aqui, ó, fazendo um rally com o Celtinha. O videozão tá top, vai lá, tranquilo? É nóis, vou finalizando por aqui. Charles Brui, curiosidades aqui é mato. Fui, galera!